vai. Direita 5, lenta 30, curva escondida, direita 90 graus. E esquerda 5, abre, direita plana sobre alto, continua sobre alto longo. E direita 5 longa, fecha para 2, não cortar. Abre sobre alto, e esquerda 3. E direita 3, e esquerda 5. E direita 4 sobre alto. E esquerda 6 longa, fecha para 5 sobre alto, 50. Direita 6 sobre alto, 80. Esquerda 3, fecha para 2. 50, alto. E esquerda 5 longa, fecha para 3 longa. E direita 6 sobre alto longo. Fecha sobre alto longo. Fecha para 3. Abre, direita 6 sobre grande alto e possível salto. E esquerda 4, abre 30. Esquerda 6 e direita 6. E esquerda 6, abre sobre alto, longo e direita 3, curta, súbita, 80, descida. Direita 5 sobre alto e esquerda 4. 80, alto, descida esquerda 5. 50. Direita 5 sobre alto e esquerda 6. Manter a direita sobre 120, cautela. Direita 3 sobre alto, fecha para 1. E esquerda 2, não cortar, abre. E direita 2, fecha sobre alto. E esquerda 4 longa, abre sobre alto. E esquerda 6 e direita 4 longa sobre alto, fecha para 2. E esquerda 5, devagar, 30 escondido, esquerda 1, fecha, 40. Esquerda 3, fecha sobre alto e direita 4. E esquerda 3, abre sobre alto, 50. Direita 1, fecha. E esquerda 6, abre sobre alto, 70. Esquerda 5 sobre alto para depressão e cautela. Direita 5 fecha para 2 sobre alto. 50, descida esquerda, 1 fecha. E direita 4 longa sobre alto, fecha para 2, fecha. E esquerda 5, abre sobre alto. E direita 5 sobre junção, 30. Esquerda 4 e direita 6 estreita. Esquerda plana, 40. Direita 4 manter por dentro sobre alto e salto. E esquerda 3 fecha, não cortar. E direita 4 abre sobre alto e cautela. Esquerda 2 sobre alto, fecha para 1. 50 sobre alto, descida. Direita 2 fecha. E esquerda 2, 40. Direita 4 sobre alto e esquerda 5 muito longa, fecha para 4 sobre alto. E direita 3 sobre alto, abre. Para direita plana sobre alto, 30, esquerda 5 não cortar. E direita 6, abre plana pelo meio sobre salto para manter a esquerda sobre 80. E direita 5, fecha e esquerda 4 longa, abre, 50. Pelo meio plano sobre salto grande, 80. Direita 6, devagar 40. Manter pelo meio sobre alto e direita 3, fecha. E esquerda 3, e direita 3 sobre alto. E esquerda 4, abre, 50. Esquerda 6 sobre alto, 120. Esquerda 6, 100. Direita plana sobre grande alto e salto, 50, alto plano, 80. Direita 6 sobre chegada, muito bem.
esquerda, 6 longa, fecha para 5 sobre alto, 50. Direita, 6 sobre alto, 80. Abre 30. Esquerda 6 e direita 6. E esquerda 6, abre sobre alto, longo e direita 3, curta súbita, 80, descida. Esquerda 5, 50. Direita 5 sobre alto e esquerda 6. Manter a direita sobre 120, cautela, direita. E esquerda 6 e direita 4 longa sobre alto, fecha para 2. E esquerda 5, devagar, 30. Esquerda, 1, fecha. E direita, 4, longa, sobre. Cinquenta sobre alto, descida, direita 2, fecha. Esquerda 5, não cortar. E direita 6, abre. Direita 6, devagar 40, manter pelo meio sobre alto e direita 3. Sobre alto e esquerda 4, abre 50. Esquerda 6 sobre alto.